Fala galera, fala pessoal, Ricardo Souza. Desde já eu quero deixar um forte abraço a todos aí, tá pessoal? Muito obrigado por estar sempre acompanhando nossos vídeos aí, tá? A você que vai chegando agora, pessoal, gostaria que você se inscrevesse aí, tá? Acionasse o sino aí para estar recebendo as nossas atualizações, tá pessoal? Sempre novidade aí, sempre coisa boa, tá? Eu e a minha parceira aqui, a gente comandando aqui o canal, tá? Quando eu faço meus vídeos, ela faz as edições dela sempre falando de saúde aí, tá? E são vídeos bacanas, informativos, tá? Onde ela fala sobre saúde, bem-estar, novidades, dicas, curiosidades, tá? Seja bem-vindo a todos. Bom, pessoal, quem acompanha o canal aqui, tá? E vê os meus testes aí, onde eu faço testes com estaquia, onde eu vou testar a eficiência de enraizadores, tá? Graças a Deus eu peguei uma certa credibilidade aí no meu canal, tá? Algumas pessoas hoje já conversam comigo, já pedem orientação sobre enraizadores, tá? Onde eu abordo, que eu já testei. Eu vou postar um vídeo aí, tá? Talvez se eu não postar ainda hoje, eu vou estar postando amanhã aí, falando sobre enraizadores, todos os tipos de enraizadores, os que funcionam realmente e os que são farsa, tá? É bom você estar dando uma olhadinha aí, tá? Bom, mas o intuito desse vídeo aqui, rapaz, no canal. Quem acompanha aí desde o dia 16 do 16 do 6, né? Que foi a data, pessoal, onde eu fiz aqui essas estacas de jabuticaba, tá? Foi a pedido, as pessoas pediram para mim, Ricardo, estaquia de jabuticaba, nem raiz de verdade. Então, tem muitos vídeos aí, pessoal, polêmicos, onde as pessoas informam que 40 dias enraiza, nasce fruta, etc. E nós estamos aqui testando, pessoal. Eu fui fazer um vídeo falando sobre enraizadores, tá? E eu tive pelando, rapaz, aqui o galho. Eu não tinha pelado ainda, tá? Eu tive pelando, tá, com um tempinho atrás aí, uns dias atrás, e realmente tinha um deles aí, tava um verde, mas eu não peguei todos, tá? Não peguei todos. Realmente, pessoal, esse aqui, tá, que foi posto aqui na água, ele não pegou, pessoal. Ele veio a secar, tá? Deixa eu pegar uma faca aqui, pessoal, pra gente tá dando uma olhadinha aí, tá? Tá? Esse aqui é um vaso aí que eu coloquei com um certo, que eu testei vários tipos de enraizadores aqui, tá? Desde a calda da batata, forte enraizador, tá? E aqui eu coloquei o ácido indol botírico, tá? Pessoal, independentemente se eu tivesse colocado aqui a calda da batata, tá? A calda da batata, ou sei lá, o forte enraizador, daria a mesma coisa, tá? Eu tô testando aqui a eficiência. Embora o Embrapa fala, tá? Deixa bem claro que galhos de jabuticaba, ele herbáceo, herbáceo. A pega, herbáceo é o quê, pessoal? São aqueles galhos mais jovens, tá? Aqueles galhos mais fininhos da ponta, etc. Aqueles mais novinhos, tá? A pega, olha, veja só o que eu tô dizendo, tá? Para depois vocês não se confundirem aí com vídeos, aí os caras pegam, botam dentro de geladeira, dentro de coco, dentro de várias coisas aí, tá? A pega é de 10%. Ou seja, se você usar o A e B, aqui é o 6.000, que é o mais potente que tem, o ácido indol botírico, o mais potente que tem. O engenheiro, o agrônomo do Embrapa, que fez o teste com os alunos, foi feito diversos testes, demorou 180 dias para enraizar, tá? No qual os galhos herbáceos pegaram apenas 10%, tá? Os galhos lenhosos, tipo aqui, 180 dias para começar a enraizar, 180 dias. Embora vídeos aí duvidosos falam que em 30, aliás, em 40, 60 dias, 100 dias, tá até com fruto. Os caras já estão subindo até na árvore para tirar a fruta, tá? Bom, vamos ver aqui. Ó, esse aqui, pessoal, infelizmente secou, tá? Aqui no meu canal não tem mentira, não tem enganação. Eu não quero aqui ganhar like, eu não quero aqui ganhar seguidor à força, com mentira, tá? Aqui, se der certo, a gente mostra. Se der errado, a gente mostra, tá? Aqui, vamos lá, pessoal. Aqui, ó. Vou cortar aqui. É porque eu tô com medo de me cortar, pessoal. Porque essa faca é hiper amolada, que eu tô fazendo enxerto com ela, tá? Ó. Aqui, ó. Secou, pessoal. Estão vendo aí? Dá pra vocês verem aí, ó. Tá seco. Eu pensei que estava verde, ele secou literalmente, tá escuro, ó. Aqui tem outro corte aqui, ó, secou, ó. Não pegou de forma alguma, tá, o corte aí foi feito, tá? Esse aqui é um galho lenhoso, embora mais fino. Esse aqui é um herbáceo, tá? Vamos ver a situação desse galho herbáceo aqui, ó. Também secou, ó. Vou até quebrar ele, porque ele tá mais fino, dá para quebrar, ó. Viu aí, pessoal, ó? Isso quer dizer o quê, pessoal? A estaquia feita com a estaca submersa na água, embora
testado em vários, e eu não só tenho esses aqui, não, na academia tem outros, embora testado com vários tipos de enraizadores, nenhuma pegou, tá? Agora vamos ver a que eu coloquei na areia, tá? Onde eu falo para vocês sempre nos meus testes aqui, onde eu digo, isto aqui se faz em areia, substrato com areia, certo? E as pessoas ainda insistem em estar fazendo estaquia com dentro de chuchu, dentro de abacate, coco, pinha e etc. Vamos ver agora as estacas que foi colocado aqui na. Esse balde aqui já está. Agora vamos ver aqui, pessoal. Ó, vamos testar aqui para ver o que foi feito na areia, tá? Se está verde, como está a situação dele, tá? Ó, esse aqui, pessoal, eu acho que secou, tá? Deixa eu pegar a mão direita aqui, que a minha mão esquerda tá me atrapalhando um pouco, tá? Vamos lá aqui, ó, ó. Pronto, tá vendo aí, ó? Secou, pessoal, tá vendo aí, ó? Esse galho aqui, pra mim, não tem mais jeito, tá? Ele tá literalmente seco, ó. Essa faca aqui é muito amolada, ó, ó. Fiz um corte nele aqui, ó, enorme, tá? Esse galho aqui tá descartado, ó. Tá? 70 dias, tá, pessoal? Secou literalmente, certo? Deixa eu ver aqui, ó. Ó, tá seco. Eu não tô conseguindo quebrar com a mão só, tá? Vamos ver esse outro aqui. 70 dias, pessoal. Teste. Pessoal, por incrível que pareça, esse é o único que tá. É, esse tá verde, tá vendo aí, ó? Dá pra pegar? Aqui, ó. Deixa eu puxar aqui mais pra cá. Ó. Esse galho aqui tá verde, tá vendo, ó? Eu não vou descartar ele, não. Eu vou deixar, eu vou insistir com ele ainda, tá? Eu vou deixar mais uns dias aí, certo? Deixa eu ver. Esse galho aqui, se eu não me engano, ele faz parte desse outro aqui, que são dois galhos em V. Deixa eu ver esse outro aqui, ó. Ó, que é o mesmo, ó. Isso, tá verdinho, tá vendo, ó? Tá verde, tá? Esse outro aqui, ó. Vamos testar esse outro aqui, vamos verificar ele, tá? Esse também tá, esse aqui tá verde, tá vendo, ó? Bom. O que é que acontece, pessoal? De três estacas que eu coloquei aqui, tá? Apenas uma veio a secar, que é essa aqui, ó. Vamos tirar ela daqui de dentro para ver a situação dela, tá? Aqui, ó. Ó. Fiz tudo certinho, todo o procedimento certo, tá? Ó. Aqui, ó. Não enraizou, tá? Ó. Não enraizou, tá? Não tem nenhum resultado de raiz aqui, ó. Nenhum resultado de raiz, foi todo cortadozinho, feito do procedimento correto no qual eu faço o meu treinamento, tá? No meu curso, tá? Não veio a enraizar, secou literalmente. Resultado, pessoal. Estaquia se faz que nem o Embrapa diz, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Na areia, tá? Dá mais resultado, ou seja, foi testado, foi provado aqui para vocês que isso aqui, esse tipo de estaquia que se faz aí com vasos irrigados, irrigáveis, pode ser até que dê certo. E submerso aqui na água, aqui, ó. Ele na água aqui, com areia em cima, ele pode ser até que ele pegue, mas a dificuldade é bem maior, tá? Aqui na areia dá mais certo. E vamos dar continuidade. Aqui sobrou dois, tá? Eu vou até o final. Se ele enraizar, tudo bem. Se não enraizar, nasceu algum broto, eu também estou mostrando aí, tá, pessoal? Bom, eu passei só para mostrar a vocês. Muito obrigado a todos. Se gostou aí, deixa o seu like, tá? E vamos para o próximo vídeo. Com fé em Deus. Vocês estão vendo aí que eu vou estar falando aí sobre enxertia, tá? Muito obrigado a todos.